importante também nominar, né, a música do povo preto, porque o povo preto é nominado povo preto, né? Não é o povo preto que se autodenomina povo preto. Uma das manifestações da diáspora é essa: você se apropria daquilo que é usado para te diminuir, para te reprimir, e você transforma aquilo em alguma coisa potente, como força. Então, ainda é muito necessário que se nomine, não é? Dentro do sistema educacional também, as manifestações da diáspora são todas invisibilizadas, bastante invisibilizadas, tanto que se criou uma lei em 2013 para se obrigar ao ensino, né, de cultura afrodiaspórica, africana e indígena nas escolas brasileiras, e ainda assim a lei não funciona, porque as pessoas não sabem o que fazer. As manifestações culturais afrodiaspóricas, elas são ferramentas de resistência, elas são ferramentas de afirmação, elas são ferramentas de construção de linguagem do futuro, e por isso elas desafiam o sistema, elas desafiam o sistema escolar, elas desafiam o sistema do comércio, a cara de quem vai vender, a cara do artista que vai vender. Então, a música virou um comércio, a gente sabe disso, e a música que desafia os donos do comércio, os donos do capital, ela sofre sempre um processo de invisibilidade. Por um lado ela é permitida, por um lado ela tentam controlá-la. Yeah.
multidão avança como um vendaval. Me joga na avenida que eu não sei qual é. Pirata e super-homem dançando no calor. Um peixe amarelo beija minha mão. Nas asas de um anjo soltas pelo chão. Na chuva de confete deixa minha dor. Minha fala.